Esse lugar aqui com Moonlight é bom. Nossa, bagaceu. Coisas pre-offenders. Cacete, difícil acertar o... Cara... Pô, o maluco da... atrás de tu. Nossa, odeio o Hurricane do fundo da minha alma, cara. Onde que ele tá? Ah tá, tô vendo. Hurricane é o mais desgraçado desse jogo. Nossa, quase eu fui de ralo. Tomei um tiro só e... Oh, merda. Outro apareceu peixe saco. Mano, o Riquelme tá lá atrás passeando na floresta. Nossa, destruiu o mecha do Arthur ainda, não sei como. Só tem o Viken ali. O Hurricane não deu suporte pro amigo dele e ficou sozinho. Mano, eu não entendi o que o Viken tava fazendo, ele tava desfilando. O jogo. O esquema no Hero Arena fica sempre junto, mano. Nossa, tinha deixado. Ali o Firefox. Tá merda. Porra. Aí, ó, o Arthur abandonou o amigo dele, deixou ele tretar sozinho? Deixou. O Hurricane morreu e ficou sozinho. O amigo morreu e ficou sozinho. Aí se fudeu.